Vai, Agüero, o Guilherme falou para eu filmar você, para você responder. O que ele quer? Como foi ter sido eleito o melhor jogador do time de branco? Ué, como sempre, toda semana eu sou o melhor, cara. Garoto. Eu sou o melhor, eu elejo o melhor lá, lá. Aí sim, beleza, olha o Grecão. Grecão, jogou como nunca e perdeu como sempre. Pergunta pro Samarinha, dono da lateral. A segunda do ano. Com escritura difícil, passada e tudo. Pergunta sem pra ninguém. Ô presidente, vai voltar a jogar ou vai ficar só no bom de boca, bom de garfo? Semana que vem? Ô Dedão, dá falar alguma coisa pro Guilherme aí. Guilherme, se fudeu. Carlinho, você tá bem, Carlinho? Tá bem, Santinho. Janeiro grande. Terceiro passar, senão divide, uns 50 minutos. 1,50? Eu tô sem óculos, pô, não tô vendo nada aqui, caralho. De regra, hein, mano? Hã? Mas você botou o dedo na câmera. Voltei, quanto foi? Quanto tá aí marcando? 1 minuto e 50 ele falou. Tá marcando em algum lugar o tempo aí? É 1 minuto agora. 1 minuto agora. Carecão, ainda dá tempo. 1 minuto agora. Fala. Fala o que você quiser aí. Conta uma piada. Janeiro branco. Peraí, peraí. Edgar, você foi eleito o melhor zagueiro do time de branco. Como é que tá se sentindo? Melhor que você. Guilherme, janeiro é branco. Oh! Aê sim! O trio Parada Dura, mano! Aê, garoto! Um lateralzinho, um médio volante bom de bola, outro também, paizão orgulhoso. Fotógrafo que não sabe nada. Aê, garoto, não entende nada!